Aí, ó, viu? Drag. Trouxe. Dá tapa no joelho dele, igual eu faço. Isso, vamos trabalhar aí, ó. Acelera nele. Estica lá na outra, estica nas duas. Mão no tríceps, mão no bíceps. Vira em bola ele. Cara, toda hora fala mal do chão. Presta atenção na luta, filho da puta! Porra! Essa mão joga dele, olha o drag aí, ó! Não deixa ele fechar, não! Corretíssimo, juiz. Leandro, olha o quadril, abaixa o quadril, hein? Abaixa o quadril. De ganchinho, amassa isso, não deixa ele entrar com o braço não, embrulha, embrulha é legal, não deixa ele esgrimar não, esgrima de novo, porra, tá ganhando, Leandro, tá ganhando, só mantém, tá ganhando não, não cai não, só mantém, bora! Lelô, não aceita nada. É bíceps e tríceps, entendeu? Não aceita nada. Não deixa ele ganhar esgrima, não. Isso. Bíceps e tríceps. Tá deixando ele ganhar esgrima, caralho. Porra. Isso, usa a cabeça. Usa a cabeça, esgrima com a cabeça quando não der no braço. Vai, Lelô. Bíceps e tríceps. Não deixa ele ganhar esgrima da cintura não, caralho. Porra, Leandro, caralho. Agora. Olha, Leandro, tá esperando, cara. Não deixa ele ganhar a cintura não, porra. Cola o cotovelo. Cola o cotovelo assim, ó, ó. Porra. Abre as pernas, caralho. Joga de russo. Joga paralelo. As pernas abertonas, não deixa a perna na frente não. Joga de russo. As pernas paralelas abertonas, isso. Ah, tá.
Quanto tempo tem? Na camisa, 69, 69, isso. Agora, abraça aí, bota o sovaco no pescoço dele, a do Nicolas, a do teu irmão pequenininho, amor, a do teu irmão pequenininho, a do teu irmão pequenininho, vai pro 69.